arquivos, a titular é reserva. Ressalva só nos pontos perdidos. Hoje foi um trabalho, mas mais um grande jogo nosso. Tiveram oportunidade, um tempo cada um, foi um jogo bom. Apesar da vitória, a gente tem bastante coisa a melhorar ainda, mas ao longo do processo aí a gente vai conseguir melhorar tudo isso.